Um acidente deixou uma pessoa ferida ontem aqui em Londrina. O condutor da moto, César Henrique de Oliveira Garcia, de 20 anos de idade, precisou ser atendido pelo SIAT após a colisão com um Citroën na Avenida Teodoro Vitorelli, em frente ao shopping. O motociclista voltava do trabalho quando o acidente aconteceu e trafegava sentido rodoviária quando bateu no automóvel, que fazia conversão para o outro lado da via. César teve contusão no ombro esquerdo, nas costas e suspeita de fratura em punho. O jovem foi encaminhado à UPA do Jardim do Sol para maiores cuidados médicos.